Olá, turminha! Vamos aprender o som das letras? Era uma vez um aviãozinho que queria muito voar. O sonho dele era dar uma volta lá no céu, mas ele estava com uma peça quebrada e não conseguiu voar. Então ele ficou muito tristinho e começou a suspirar assim: Ah! Ah! Um dia ele viu um balão voando e ficou com vontade de voar também. Mas de repente, esse balão estourou e fez um barulhinho assim: B, B, B. Lá perto tinha um riozinho e a menina estava na canoa. De repente, essa canoa começou a quebrar e fazia um barulhinho assim. Ela pulou do barco e conseguiu nadar. Quando ela chegou na areia, encontrou um dinossauro. Esse dinossauro tinha um barrigão. Ela adorou o barrigão dele. Cada vez que ela apertava a barriga dele, o dinossauro fazia assim: da, da, da. Esse dinossauro tinha um amigo elefante. E esse elefante era mágico. E ele fazia um barulhinho assim: e, e, e. Até que um dia, este elefante mágico encontrou com a foca. Esta foca estava brincando com uma bola e cada vez que a bola caía no seu nariz, ela fazia um barulhinho assim. A foca também tinha um amigo gato. O nome dele era Gato Golias, mas ele tinha um miado muito diferente. Ele miava assim: G, G, G. Já o hipopótamo estava sempre quietinho, não fazia nenhum som. Já o índiozinho, ele era lá da tribo Guarani. Ele era muito corajoso, mas tinha um pouquinho de medo do jacaré e do leão. Quando ele sentia medo, ele fazia um barulhinho assim: Ih, ih, ih. Já o jacaré, muito danado, gostava de assustar o índiozinho e fazia um barulhinho assim: Zzz, zzz, zzz. O menininho, amigo do índio Guarani, também tinha medo do jacaré e do leão. Então, ele resolveu entrar na aula de karatê e cada golpe ele fazia assim. O leão também gostava de assustar, mas ele não estava muito bem. Então, o rugido dele saía assim: L, L, L. Na floresta também morava um macaquinho e a sua mamãe. Quando ele via a mamãe dele, ele fazia um barulhinho assim: Ma, ma, ma. O menino Pinóquio tinha ido na aldeia visitar o amigo dele, índiozinho Guarani. Mas o Pinóquio mentia muito e o nariz dele crescia muito também. O nariz dele subia, descia e subia novamente. Cada vez que ele mentia, o nariz dele fazia assim: N, N, N. Pinóquio estava andando pela aldeia, quando de repente encontrou um ovo de galinha. Esse ovo já estava se quebrando e fazia um barulhinho assim: Oh, oh. Ele também viu o panda lá em cima do bambu. Estava muito frio e o panda fazia um barulhinho assim: Pá, pá, pá. O menininho também sentiu vontade de experimentar um pedaço de queijo, mas ele não gostou e fez um barulhinho assim. O
rato, muito esperto, viu que o menino não comeu queijo e saiu correndo fazendo assim. E às vezes fazia rrr, rrr, rrr. O sapo não gostou nada desse barulhão. E cada vez que ele pulava, ele fazia um barulhinho assim. Sss, sss, sss. O tucano também estava fazendo um barulhinho. Ele fazia assim. Tã, tã, tã. O urso, ele era muito levado e gostava de assustar os animais. Ele fazia um barulhinho assim. A vaca escutou o barulhinho e sentiu muito medo. Ela fez um barulhinho assim. Vrr, vrr, vrr. De repente, acaba a luz na floresta. Eles precisam comprar uma lâmpada com watts mais potente. E cada vez que a luz apagava e acendia, eles faziam um barulhinho assim. Ou Os animais precisaram de uma xícara de chá quentinho para poder se acalmar. A xícara fazia um barulhinho assim. Shh, shh, shh. O urso perguntou se eles conseguiram se acalmar. E eles responderam, yes, sim, em inglês. E fizeram um barulhinho assim. E finalmente, todos conseguiram se acalmar. Só a zebra, que ainda ficou com um pouquinho de medo, e fez um barulhinho assim. Zzz, zzz, zzz. Tchau, tchau, turminha!